Boa noite, o Fato Maringá está no ar novamente, e agora para falar da vacina desenvolvida pela Universidade Federal do Paraná. O meu convidado de hoje é o Dr. Emanuel Maltempe de Souza, do Departamento de Bioquímica e Biologia Molecular da Universidade Federal do Paraná e também presidente da Comissão de Acompanhamento e Controle de Propagação do Coronavírus na Federal. Seja bem-vindo, Dr. Maltempe. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui. Boa noite. E espero que possamos esclarecer a nossa comunidade. Então, é muito importante informar a sociedade, o paranaense, em qual processo está essa pesquisa desenvolvida pela Universidade Federal do Paraná para a vacina contra a Covid. Bem, antes eu acho que eu gostaria de dizer qual foi o nosso plano, né? Qual é a ideia atrás dessa vacina. Já há alguns anos, vários anos, na verdade 30 anos, o nosso laboratório trabalha com um biopolímero chamado polidroxibutirato. Esse biopolímero tem várias características interessantes. Ele é produzido por bactérias, né? E a bactéria que a gente estuda no laboratório produz esse biopolímero. Então, a gente tem interesse em saber como ele se comportava, como ele está dentro da bactéria, e a função dele na bactéria é reserva. Nós guardamos gordura, a bactéria guarda esse polímero. Nos dias difíceis, quando não tem comida, ela come o polímero, né? E uma característica desse polímero, dentro da bactéria, ele tem uma camada de proteínas. E aí, nossa ideia, quando apareceu a COVID e aquela situação toda, a universidade fechou, os alunos foram embora, as pesquisas pararam, e nós nos perguntamos como a gente pode combater... Somar. Essa... Oi? Somar. Como eu que acho pode... que é essa a palavra. Essa exata palavra. Eu nunca tinha pensado nessa palavra. Como é que a gente pode somar aos esforços de combate à Covid? Sendo que a gente está numa área tão diferente de pesquisa. E a ideia surgiu. Se essa partícula ela pode ligar proteínas, por que a gente não liga a proteína do vírus nessa partícula e fazemos uma espécie... mimetizamos uma partícula viral? Será que isso não poderia imunizar animais e, eventualmente, humanos? Será que isso não seria uma preparação vacinal? Nós submetemos um projeto à chamada Rede Vírus, do MCTI, e fomos selecionados nessa submissão. Uma concorrência bastante grande, a gente ficou bastante feliz em ser selecionado, embora o recurso tenha sido um recurso bem pequeno, aproximadamente R$230 mil. Mas foi o suficiente para a gente começar a fazer os ensaios, né? E eu acho que nós realizamos a prova de conceito. A ideia funciona. A ideia funciona muito bem em modelos animais. Agora nós precisamos complementar os ensaios nesses modelos animais e mostrar que a vacina é segura, e a gente tem confiança que os testes de segurança devem ser adequados, porque esse material ele já é usado em algumas aplicações médicas, em próteses, por exemplo. Então, ele é um material biocompatível, né? Não deve produzir nenhum efeito colateral ruim nos animais. Até agora, não vimos nada. Então essa seria uma fase pré-clínica, né, que o senhor está me falando. Então, foi nesse momento que eu tive a oportunidade de conversar com o doutor Breno Beirão, do Departamento de Patologia da Universidade Federal, que é parceiro do senhor nesse projeto de desenvolvimento da vacina, que falava de todos os avanços que vocês tiveram na fase pré-clínica. E naquele momento, o doutor Beirão pedir por um parceiro, seja de uma indústria farmacêutica, né, alguma coisa para dar continuidade. Aí eu liguei para o senhor para a gente falar novamente da vacina, o senhor me fala no telefone. Se não fosse o financiamento do governo do Paraná e outros recursos que chegaram também, a pesquisa ia concluir, ia parar. Era possível que
ia acontecer isso mesmo, doutor Maltempe? Era certo que isso ia acontecer, porque com o recurso que a gente recebeu, embora tenha sido muito importante, com o recurso não dava para continuar por muito mais tempo. Então, nós estávamos realizando o último experimento, basicamente, não teríamos mais recurso para realizar outros experimentos, e nós procuramos parceria. O professor Breno relatou exatamente o que nós estávamos fazendo, estávamos procurando parceria, encontramos essa parceria excelente no governo do estado, a Superintendência de Ciência e Tecnologia, através do superintendente professor Aldo Bona Filho, nos apoiou, né, junto com o Tecpar, junto com a Fundação Araucária. Então, a gente recebeu um apoio assim, do Estado, que é magnífico. E é um valor ainda relativamente pequeno quando você pensa em desenvolvimento de vacinas, mas é suficiente para a gente continuar nessa fase pré-clínica, e esperamos que ele que deve ser suficiente para terminarmos a fase pré-clínica. Se não terminarmos, não deve faltar muita coisa. E os próximos ensaios, nós vamos mostrar que a vacina funciona em animal, ou seja, aplica a vacina no animal e inocula o vírus no animal. E a gente espera que esse animal não tenha doença. Hoje, já que nós falamos do governo, né, nós tivemos a oportunidade de estar com o governo Ratinho aqui em Maringá, que é aniversário da cidade. Maringá hoje completa 74 anos. Não é momento de comemorações, mas algumas cerimônias foram realizadas aqui na cidade. E na ocasião não pude perder a oportunidade de perguntar e solicitar o apoio, não só financeiro, mas intelectual do governo do Paraná nessa pesquisa, e ele nos garantiu que o governo deve continuar apoiando. E a gente vai ficar em cima aí. Posso deixar de falar uma coisa com o senhor? A pandemia é um momento bastante histórico e a Universidade Federal tem um projeto da vacina, tanto que o senhor investiu 700 mil, mas não vamos deixar morrer esse projeto, porque se não fosse esse investimento e outros investimentos, poderia se encerrar um estudo tão importante que é o desenvolvimento da vacina pela Universidade Federal do Paraná. Sem dúvida, nós estamos torcendo muito para que toda essa ciência, essa pesquisa, ela possa avançar. Claro que não é um projeto que vá a curto prazo ser colocado à disposição da sociedade. Primeiro, tem ainda uma fase profunda de pesquisa ainda, mas os resultados são bons. Essas vacinas do Covid, segundo os especialistas, vão ser necessárias todos os anos, como é a vacina da gripe. Então, quer dizer, o Paraná, através da Universidade Federal, através da Secretaria de Ciência e Tecnologia do nosso reitor Aldo, com esses investimentos, possivelmente nós estamos colocando à disposição, a curto prazo, médio prazo, uma vacina também à disposição do Ministério da Saúde para ajudar a vacinar os brasileiros. Como é a tendência, como eu disse, que os cientistas têm falado, que ela vai acontecer sempre, essa vacinação, então é mais uma opção para os brasileiros. A gente torce muito para que dê certo e, se Deus quiser, vai. Com certeza, obrigado. Obrigado, gente. Obrigada. Beto Preto também colocou que é um marco histórico para o Paraná ter uma vacina desenvolvida pela universidade. Então, continuando seu raciocínio, ainda bem que o governo chegou, né? Sim, sem dúvida. Em primeiro lugar, parabéns para a cidade de Maringá, uma grande cidade aí do norte. Eu sou de Moarama, pertinho de Maringá, e é uma cidade sempre que era a nossa referência. E muito obrigado por ter elogiado o nosso trabalho, né? E apoiado o nosso trabalho, isso é muito importante. E é exatamente isso. Esse recurso do governo do estado vai permitir que a gente demonstre que ela funciona em animais, não só produz anticorpo, não só induz imunidade celular, mas também protege mesmo contra a doença. Porque são coisas. Uma coisa é quando a gente faz no laboratório e mostra que in vitro. Outra coisa é a coisa acontecendo em vivo e mostrando que está protegendo mesmo da doença. E o segundo experimento, que é muito, muito importante, é injetar também em animais diferentes doses e demonstrar que essas doses não produzem efeitos adversos. Então, isso é o que a gente chama de teste de toxicológico, né? E esses dois testes são fundamentais para que solicitemos a Anvisa a autorização para realizar testes em humanos.
Então, essa solicitação ela tem que ser muito bem documentada. A Anvisa vai analisar todos esses os documentos que nós apresentarmos. Nós já fizemos uma primeira reunião com eles para saber o que, que realmente nós precisamos apresentar, como apresentar, quais experimentos eles querem, e esperamos, talvez aí no final do ano, ter o material suficiente para solicitar essa autorização. Que legal. Então, ainda na conversa com o Dr. Beirão, ele falava que a vacina não é única exclusivamente só para a patologia da Covid, né? Ela servirá também com outras patologias, até mesmo para a dengue, que ainda não tem nada de concreto no mercado. Então, essa vacina que vocês estão desenvolvendo é para outras patologias. Fala um pouquinho, doutor. Exatamente. Esse sistema onde eu faço, a gente constrói uma partícula que é muito pequena. Essa partícula ela tem um diâmetro que é aproximadamente 1.000 a 10.000 vezes o diâmetro de um grão de areia muito pequeno. Então, quando você vê um grãozinho de areia muito pequeno, imagina 1.000 vezes menor que aquilo, 10.000 vezes menor que aquilo, é o tamanho dessa partícula. Então, ela é muito pequena. É da dimensão de um vírus. E essas partículas, quando as células de defesa, nossas células, encontram essas partículas, elas tendem a reagir fortemente contra essas partículas. Mas a partícula em si não tem nada que a célula possa atacar. Mas se eu tiver sobre a partícula uma proteína, e aí eu escolho qual proteína eu coloco, por exemplo, eu coloco a proteína viral do SARS-CoV-2, aí o que a célula de defesa vai achar? Que aqui aquela partícula é o vírus. Ela reconhece aquele material, ela produz uma defesa contra aquele material e toda vez que aquele material semelhante entrar no nosso corpo, ela vai reagir. Então, ela produz a defesa usando a partícula, mas quando o vírus real entrar no nosso corpo, ela vai reagir. Bem, mas eu posso mudar essa proteína. Eu posso pegar uma proteína do vírus da dengue ou de leishmania. Então, a gente pode mudar essa proteína. Não é assim tão simples, tá? Deixa eu ser muito claro aqui. Não é assim tão simples. A proteína que o nosso sistema de defesa reconhece e monta uma defesa contra ela, ela tem que ser uma proteína essencial para o patógeno. Então, nós precisamos identificar essa proteína. Se nós tivermos identificado essa proteína, como era o caso do SARS-CoV-2, que está na literatura, que é a proteína S, é a proteína essencial, nós sabemos, esse é o alvo. Então, no caso da dengue, tem alguns alvos, a gente precisaria testar, colocar esses diversos alvos, vermos se produz anticorpo, se esse anticorpo é um anticorpo protetor, se tem uma defesa celular também induzida nesses animais. Então, não é assim automático, mas nós gostamos de dizer que nós estamos produzindo uma plataforma tecnológica. Com essa plataforma tecnológica, eu posso produzir vacinas contra outros patógenos, não só humanos, mas de importância veterinária também. O professor Breno Beirão, por exemplo, ele tem uma linha de pesquisa em vacinas animais. Ele já está desenvolvendo um projeto de pesquisa usando essa tecnologia para um patógeno animal. Então, a nossa ambição não é chegar numa vacina contra a COVID-19 apenas. Nossa ambição é construir uma plataforma tecnológica para vacinas e que essa plataforma seja incorporada aqui no Parque Tecnológico do Estado do Paraná e possamos tornar o Paraná um centro de imunoterápicos. Porque hoje em dia, quem faz vacina no Brasil? Bio Manguinhos, Butantan. Dois institutos de excelência, mas são só dois institutos com uma população de 210 milhões de habitantes. Nós precisamos ter mais polos de produção desse tipo de fármaco. Eu vi que Maringá estava andando nessa direção. A SETE também pretende montar uma rede de laboratórios estudando vacinologia, imunoterápicos e outras terapias de ponta. Então, eu acho que o estado do Paraná está na direção correta. Nós temos aqui em Guarapuava
um grande centro de genômica. Então, são centros de excelência em pesquisa nas áreas de ponta e que devem trazer frutos. Mas veja, não vai trazer fruto amanhã, nem o ano que vem, nem mesmo essa vacina que a gente considera que está relativamente avançada, talvez seja uma das 5 ou 6 mais avançadas aí no Brasil em COVID, ainda vai demorar tempo, né? E para criar polos de pesquisa, para criar polos científicos e tecnológicos, demora tempo. A próxima geração, daqui a 10 anos, ou daqui a 20 anos, vai se beneficiar disso, e vai se beneficiar muito. Né? E esse é um benefício que não tem volta. Você constrói uma estrada, a estrada degrada. Você investe em ciência e tecnologia, nunca degrada, ela só melhora. À frente, né? E agora, com esse financiamento que vocês conseguiram, quais serão os próximos passos da pesquisa, doutor? Então, o primeiro, nós agora vamos demonstrar, nós pretendemos fazer experimento em animais para demonstrar que a vacina funciona em animal, ou seja, o animal que é exposto ao vírus e vacinado, ele não vai ter a doença. Esse é um teste muito importante, a Anvisa exige isso. E o segundo teste, que eu já mencionei, é o teste de toxicologia. Esse teste se injeta várias doses muito superiores a que se usaria, né? E analisa completamente o animal. Como é que está o rim desse animal? Como é que está o fígado desse animal? Como é que está o coração? Como é que está o cérebro? Todos os exames de sangue, o animal é analisado completamente para ver se tem algum efeito adverso nas doses que a gente pretende usar. Se tiver qualquer efeito adverso, aí a gente tem que voltar para o quadro negro, como a gente diz, né? E planejar tudo de novo. Até esse momento, nós não fizemos testes tão extensivos em toxicologia, mas os poucos testes que a gente fez mostram que a vacina é bastante segura, bastante, não tem provocado nenhum efeito nos animais que a gente tem injetado. Então, segundo os cálculos, até o final de 2021, já se passa por uma terceira fase essas pesquisas. Para a fase clínica. Aí a fase clínica, são 3 fases clínicas. Na verdade, são 4 fases clínicas. Mas para ter autorização para uso em humanos, aí aplicar mesmo no braço das pessoas, precisa passar pelas 3 fases clínicas. A primeira fase, a fase 1, são algumas dezenas de pessoas que são selecionadas. Essas pessoas são injetadas com a vacina, é analisado se tem algum efeito adverso, tem febre, dor de cabeça ou alguma coisa pior, né? E também se analisa o sangue dessas pessoas para ver se produziu anticorpo, se teve uma resposta celular induzida pela vacina. Então, eu vou testar in vitro a resposta da vacina e vou observar a segurança da vacina com uma amostra pequena de pessoas. Aí, a fase 2, a gente expande isso para centenas de pessoas, né? E, novamente, o foco principal na fase 2 é mais segurança. Então, se 10 pessoas não teve nada, 100 pessoas pode ter, né? Então, quando você aumenta o número de pessoas, você analisa melhor a segurança. Mas toda a parte in vitro de eficiência da vacina também é analisada. E aí a gente vai testar, se você tiver dúvida, né, nós podemos testar uma dose ou 2 doses, qual é o melhor regime. No momento, 2 doses. A gente tem uma certeza muito grande que serão necessárias 2 doses dessa vacina para ter uma resposta imunológica. Na fase 3, essa que é a fase mais importante, ela é chamada algumas vezes entre os cientistas de o cemitério das vacinas, porque muitas vacinas chegam às fase 3, mas poucas passam pela fase 3. Nessa fase são milhares de pessoas, né? Dezenas de milhares de pessoas. A gente estima que pelo menos 20 mil pessoas, voluntários, serão recrutados. E o ideal seria separar esse grupo em 2, um grupo que recebe um placebo e um grupo que recebe a vacina. E importante, ninguém sabe, nem eu, experimentador, nem a pessoa que recebeu, se recebeu a vacina ou placebo. Ninguém sabe.
vem aleatório, os vidrinhos, a gente não sabe o que tem no vidrinho, tem um código, e você só abre esse código no final do experimento. No final do experimento, aí você abre, aí você descobre quem tomou a vacina e quem não tomou. Porque é muito interessante. Se as pessoas acham que tomaram a vacina, muitas vezes, mesmo na presença da doença, ela fala, não tem sintoma, porque eu tomei a vacina, tô livre da doença. Então, esse ensaio que se chama duplo cego em medicina, ele é muito, muito importante que seja realizado seguindo a regra bastante estrita. Essa fase 3 é que vai me dizer se a vacina é realmente eficiente para humanos ou não. E também é avaliado a segurança da vacina. Como se milhares de pessoas tomaram e eu não tive nenhuma ocorrência grave, significa que se essa vacina levar a alguma ocorrência grave, a frequência é muito, muito baixa. Né? Por exemplo, você veja, a vacina da Pfizer, que todo mundo fala, talvez seja considerada a melhor vacina contra a Covid que nós temos hoje. Ela foi aplicada em 50 mil pessoas, mais ou menos, e nenhuma intercorrência grave, nenhuma. Está no paper na revista Lancet, foi publicado o ano passado, em novembro do ano passado, se não me engano. Quando foi aplicado para 1 milhão de pessoas, aí apareceu uma intercorrência grave, que é um choque anafilático. Algumas pessoas reagiam, tinham uma reação alérgica muito forte a um componente da vacina, que nem era a proteína viral, é um componente da vacina. Nenhum problema mais grave aconteceu, porque as pessoas, quem aplicava, estava preparado para uma intercorrência. Né? Mas a gente só descobriu que tinha esse problema depois de ter vacinado milhões de pessoas. Mesma coisa com a vacina da AstraZeneca. Ela tem esse problema, para algumas pessoas, de coagulação, né? Forma um coágulo, trombo. Mas só descobriu isso depois de dezenas de milhões de pessoas vacinadas, porque a frequência é muito baixa. Né? A frequência é menos de uma pessoa por 1 milhão que vai ter essa intercorrência. Então, essa fase 3 é muito importante para que a gente chegue nesses níveis de segurança. Segurança 100%, não vai acontecer nada? É muito difícil que isso aconteça. É muito difícil que aconteça. Tudo isso vocês pretendem desenvolver até o final do ano? Até o final do outro ano, de 2022. 2022, se tudo der certo, se os experimentos, os resultados saírem como a gente espera, confia que vai sair, que sairão. Nós esperamos iniciar a fase clínica no ano que vem, a fase clínica 1 e 2, e a fase clínica 3, chegar à fase clínica 3. A fase clínica 3 das novas vacinas, ela será mais difícil do que das vacinas iniciais. Porque, imagina, eu vou ter 20 mil pessoas, eu vou dar a nossa vacina para um grupo, e para outro grupo, eu vou dar placebo? Se eu tenho uma vacina que já funciona no mercado? Não vou. Eu vou dar essa vacina que funciona, que está no mercado, e eu vou comparar a eficiência relativa das duas vacinas. Então, não vai ser... Não, provavelmente não será a nova vacina contra placebo, mas vai ser a nova vacina contra uma vacina que a gente já conhece a resposta. É bem possível que, por causa disso, as fases clínicas 3, elas demorem um pouco mais para ocorrer do que nas vacinas iniciais. Né? A gente está prevendo isso. Mas veja, por que eu acho que é importante? Por que o nosso grupo de pesquisa acha que é importante continuar com essa pesquisa? Já que a gente tem várias vacinas, então está chegando a 10 vacinas que estão sendo usadas no mundo. Nós temos o problema das variantes, que é sério, e está se demonstrando que as vacinas que estão aí não funcionam tão bem quanto as variantes, que já apareceram. Então, eles estão preparando as vacinas contra essas variantes. Mas novas variantes aparecerão. Então, nós vamos precisar ter capacidade de produzir vacina contra as novas variantes. Isso significa que as pessoas que já foram vacinadas com a vacina normal, talvez elas precisem de um reforço da variante. Isso significa que nós vamos ter que aumentar ainda mais a nossa capacidade de produzir vacina no mundo. Né? E, além disso,
É bem possível que a imunidade induzida pelas vacinas ela caia depois de um tempo. Como a imunidade induzida pela doença em si também cai depois de um tempo. Né? Depois de alguns meses, ela começa a cair. Então, é possível que para a COVID a gente precisa vacinar todo ano. E, ou seja, no longo prazo, a gente vai ficar dependendo da China ou dos Estados Unidos, se os Estados Unidos vão doar ou não vão doar a vacina para a gente, se a China vai autorizar a exportação ou não vai autorizar a exportação para a gente. Nós precisamos construir capacidade técnica, científica, de produzir as vacinas aqui. Desde a concepção da vacina, desenvolvimento da vacina e produção da vacina. E nossa, doutor, eu ficaria aqui à noite conversando com o senhor, mas nosso tempo está chegando no fim aqui. Nós aqui do Fato Maringá vamos estar torcendo para que tudo isso ocorra da melhor forma possível e vamos até ser um pouquinho chato de vez em quando para saber que ponto que está o trabalho de vocês e conversar mais com vocês, abrir esse canal aí para informar a população. Desejando toda a sorte do mundo nesse projeto e acreditando que vamos ter vacina paranaense, sim. Vacina contra a Covid. Muito obrigada, doutor. Eu que agradeço, mas eu vou usar o seu tempo mais um pouquinho. Até agora nós temos falado, o governo federal ajudou um pouquinho, o governo estadual está dando esse super apoio para a gente, nós precisamos falar com o setor privado. Certo. Quem vai produzir isso é o setor privado. Né? Quem vai produzir a vacina é o setor privado. A universidade produz conhecimento, gera o produto, mas quem leva o produto para a sociedade é o setor privado. Nós precisamos do envolvimento do setor privado aí, e é um envolvimento... Você não vai investir hoje e amanhã tem que estar produzindo. Vai investir hoje para daqui a um ano estar produzindo. Nós precisamos do setor privado venha compor com a universidade, com o governo do estado, com o governo federal, para a gente ter a vacina paranaense, a vacina brasileira. Eu espero que a gente possa produzir aí em Maringá. Vamos esperar isso mesmo. Boa sorte e sucesso, doutor. Muito, muito obrigado. Estou sempre à disposição.